Quando eu era criança, tinha por volta dos meus 8 anos mais ou menos, a minha avó já era separada. Então, nessa época, ela conheceu um cara e começou a se relacionar com ele. E no começo desse relacionamento dos dois, ele era muito bonzinho para todo mundo, para os filhos da minha avó, para os netos, todo mundo gostou dele. Só que conforme o tempo foi passando, ele começou a ter maldade comigo, com meu irmão e com mais duas primas mais novas que eu. E ninguém desconfiava, porque, como eu disse, todo mundo gostava dele, e ele era simpático, ele era legal, ele era bonzinho com todo mundo. E aí um dia ele chamou eu e as minhas duas primas para poder ir dormir na casa dele. A gente não queria de forma alguma. Só que como ninguém da família barrou, como ninguém da família desconfiou e falou não, a gente foi obrigada a ir, porque a gente não tinha coragem de falar o porquê a gente não queria ir. E aquela foi a primeira noite de terror da minha vida. Quando a gente chegou lá, ele colocou aqueles filmes adultos, sabe? Aqueles filmes nojento que pela primeira vez a gente estava vendo. E aí ele me sentou no sofá e enquanto ele assistia aquilo e ele se tocava, ele ficava mexendo em mim. E depois que a gente terminou, depois que ele terminou ali comigo, a gente foi dormir. E aí teve um momento que eu cochilei e eu acordei com ele fazendo a mesma coisa com a minha prima. Eu não acreditava que eu estava vendo aquilo. Aquilo me deixou tão traumatizada por tanto tempo. E o pior, que aquilo continuou. Aquela rotina da gente ir para casa dele, às vezes dormir, continuou por 3 longos anos. Por 3 anos ele fazendo isso com a gente. Até que um dia, né, 3 anos depois, ele e a minha avó brigaram lá, se desentenderam, e a minha avó mandou ele embora para casa dele, porque ele tinha a casa dele, que era bem longe da casa da minha avó, só que até então ele estava ficando na casa da minha avó. E naquele dia que a minha avó expulsou ele, que a minha avó, né, brigou, mandou ele embora, eu achei que eu estava livre, eu achei que ali o meu pesadelo teria acabado, né? Só que não. Quando eu fiz 12 anos, eu fiquei mocinha. No ano seguinte, que a minha avó terminou com ele, né? Quando a minha avó terminou, mandou ele embora, eu tava com 11 anos. E aí, no ano seguinte, eu fiz 12 anos e eu fiquei mocinha. 3 anos depois de eu ficar mocinha, quando eu já tava com 15 anos, começou a surgir umas verrugas muito estranhas na minha genitália. E eu tava muito preocupada com aquilo, porque eu tinha acabado de entrar na adolescência, eu não tinha noção de nada, eu não tinha relação ainda. Então, preocupada, eu fui mostrar para minha mãe e perguntar a ela o que seria aquilo. A minha mãe ficou chocada, porque ela disse que também não tinha noção. Então, ela foi e chamou a minha tia, que é a irmã dela, e a minha tia falou para minha mãe que não sabia e que era melhor procurar um ginecologista. Assim, a minha mãe fez. Me levou no ginecologista, a gente começou um tratamento ali e o ginecologista pediu para fazer uma biópsia. E naquela área ali que cortou para poder fazer a biópsia, ele cauterizou, sabe? E nos próximos dias eu sofri demais, porque aquela área que cauterizou, quando eu ia fazer xixi, ardia horrores. E quando eu ia tomar banho, ardia mais ainda. E aí nisso, 2 meses depois que a gente fez aquela biópsia, descobrimos o que era. O ginecologista falou para minha mãe que era HPV, e a minha mãe ficou desesperada porque nunca tinha ouvido falar em HPV na nossa família, e eu queria tanto, mas tanto contar para minha mãe, contar para toda a minha família o porquê que eu tava com aquilo, o que tinha acontecido comigo todo aquele tempo, mas eu não tinha coragem. Eu tinha aquela sensação que se eu contasse, ninguém ia acreditar em mim, que de alguma forma, sei lá, eu que era culpada, eu que causava aquilo, eu não sei explicar, sabe? E aí, depois dessa cauterização, eu tive que tomar 3 injeções, sabe? Tomar 3 doses para evitar que esse HPV chegasse no estágio de câncer de útero. E cada dose dessa vacina custava R$ 500. Só eu sei o quanto foi difícil para minha mãe naquela época, mas ela não me abandonou, tadinha. Todo o tempo a minha mãe teve ao meu lado. E aí, quando eu tava para fazer 20 anos, eu engravidei da minha primeira filha. Ela nasceu, tudo certinho. Quando eu fiz 22, eu engravidei do meu segundo filho, dessa vez um menino. Quando eu achei que já tava livre de tudo, que já tinha ficado tudo no passado, poucos meses depois que eu tive o meu segundo filho, aquele homem reapareceu e voltou para a vida da minha avó. E eu já fiquei assim incomodada com aquela situação. E aí, para piorar tudo, eu comecei a perceber que ele estava com um comportamento muito estranho com a minha filha mais velha. Ele ficava oferecendo doce para ela, ele fazia ela mentir para mim,
Ele manipulava as pessoas para tentar ficar sozinho com a minha filha e aquilo me tirava do sério. Eu tinha pesadelo toda noite eu tinha pesadelo com aquele cara nojento fazendo as coisas com a minha filha. Foi quando eu resolvi contar para minha mãe. Ali eu vi que eu tinha que contar para minha mãe para proteger a minha filha. A minha mãe ficou horrorizada, foi um escândalo na família. E aí um dia a minha mãe esperou eu sair de casa porque ela viu que eu já estava muito constrangida com aquele assunto para poder chamar ele para conversar. E ela disse que começou a questionar ele o porquê que ele fazia aquelas coisas comigo, e ele teve a cara de pau de falar que era mentira minha. E aí, dizendo ao meu irmão que ele começou a escutar gritaria, sabe, xingação, e ele saiu correndo para poder acudir a nossa mãe. E quando ele chegou perto, que ele notou qual era o assunto que estava rolando ali, né, que ele conseguiu ouvir, ele decidiu contar tudo também, tudo que aquele cara realmente fazia com a gente, fez com ele, fez com as nossas primas. E só ali que eu soube 100% das coisas que ele fazia comigo. Porque quando aconteceu, eu era muito novinha. Então, assim, eu lembro, mas eu não lembro de tudo. Tanto que o meu irmão contou coisas ali que eu não lembrava, sabe? Que de fato ele consumiu as coisas comigo, entende? Por isso que eu tinha aquele vírus, por isso que eu tive o HPV. E eu fiquei assim, nossa, eu fiquei em choque, eu fiquei. De certa forma, ter contado para minha mãe, ter contado para todo mundo, tirou um peso das minhas costas, mas ter que encarar aquilo tudo de novo não foi fácil, mas foi preciso. Depois que praticamente toda a nossa família soube, né, do que ele fez, do que ele fazia, eles decidiram calar com isso, decidiram que não ia expor todos os netos da minha avó e nem a minha avó, que ela não merecia passar por isso. E aí acabou que ele sumiu de vez, a gente nunca mais viu e todo mundo calou com esse assunto. Quando eu tava para fazer 23 anos, eu engravidei do meu terceiro filho e aí eu casei com o pai dele e a gente mudou de cidade. Hoje eu moro a 100 quilômetros de distância de todo aquele problema familiar e o que eu posso dizer é que foi muito difícil, demorou muito tempo, mas eu superei, sabe? Eu superei aquele trauma. Graças a Deus eu consegui levantar a cabeça, consegui dar a volta por cima, por mim, pelos meus filhos, para correr atrás dos meus objetivos, para correr atrás dos sustentos deles. Então eu falo que os meus filhos me deram força para dar a volta por cima. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Infelizmente, mais uma história, né? De vocês sabem, não vou falar o nome porque o YouTube não gosta. E a pessoa que me enviou essa história, ela vai perceber que eu mudei o final dela. E eu escolhi essa história justamente pelo final que ela me mandou. Já vou explicar aqui. Ela dizia assim no final que tudo tem um propósito de Deus. Que aquela hora que ela contou era a hora certa de contar. Então, assim, não tô criticando ela de forma nenhuma. Eu sei que criança tem uma cabeça totalmente diferente, que criança tem medo de adulto, que adulto consegue manipular 100% a criança, mas eu não concordo com ela dela ter falado que aquela era a hora certa de contar. Eu acho que a hora certa de contar é quando acontece. Então, eu mudei o final não porque eu tô criticando ela ou algo assim. Eu mudei o final porque eu quero incentivar crianças, meninas, meninos, se chegar a acontecer, a denunciar, a falar ali, não esperar passar muitos anos para evitar que aconteça com outras pessoas. Mais uma vez, eu quero te falar para você que me enviou a história que eu não tô te criticando. Eu entendo muito bem como funciona a cabeça de crianças e antigamente quase nem tinha esse apoio para as pessoas denunciar, para as crianças falar, né? Mas mais uma vez, só quero dizer que eu mudei esse final por isso, tá? Espero que você não me leve a mal. Porque eu quero de verdade incentivar as meninas, os meninos, as crianças que passam por isso, ter coragem de denunciar, que não seja para a mãe, que não seja para a avó, que não seja para alguém da família, mas para a mãe de um coleguinha, para uma professora, para quem quer que seja. O importante é denunciar, tá certo? Eu espero muito que vocês tenham gostado demais da interpretação de hoje. Dê seu joinha que é muito importante aqui para o crescimento do canal. Se inscreva se ainda não for inscrito para fazer parte do nosso cantinho. Ative o sininho de notificação para o YouTube te avisar quando eu postar a história nova. Me siga lá no Instagram, é esse que está passando aí na sua telinha. Lá eu fico muito mais pertinho de vocês. E se você quiser me enviar a sua história para eu estar lendo, analisando e quem sabe ela aparecer aqui no canal. É nesse meio que está passando aqui na sua telinha. Lembrando que esse canal é interpretação de histórias de vida, não é conto erótico nem nada do tipo. E as histórias que aparecem aqui, elas são reais, baseadas em fatos reais e muitas das vezes até fictícias. Sempre gosto de lembrar, porque a minha intenção não é enganar ninguém, a minha intenção é trazer entretenimento para vocês.
uma troca de experiência e muitas histórias deixam uma lição de vida no final, tá certo? E é isso. Um beijão. Fica com Deus. Fique em paz. Até os próximos. Tchau. Fui.